Olá pessoal, bem-vindo a esse jogo nada violento que envolve batalha de leitinhos versus chocolatinhos. Mas não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, essas coisas, sabe? E eu tenho que jogar com esse carinha aqui. Modo. Equipe. É, equipe mesmo. Não. Toque. Aí se bem. Um aviso, esse evento é os eventos são totalmente aleatórios e eu tenho que salvar meus coleguinhas de equipe antes que eles morram. Peraí, como é que eu vou atirar mesmo? Ah, é, atira sozinho. Não pode deixar eles descongelarem ele. Porque senão a gente perde uma chance de ponto. Eu já tava perdendo muita vida. Então, tchau, vou me sem. Tomem, já tomei um chamelãozinho. Congelei dois caras seus, haha. Agora é só spawnar. Morri. Os caras ganharam ponto. Já morri de novo. Não dá pra fazer nada. Dá pra fazer isso. Renasci. E agora atira no cara, atira no cara, atira no cara. Esse jogo não é nada violento, viu, gente? É só um jogo contra leitinhos e chocolatinhos. E não tem. E eu sou do time dos leites. E os caras lá estão tentando fazer o melhor. Pra me descongelar ou... Isso acontece. Os caras ganham ponto. O meu time já tá ganhando. As três únicas mortes foram minhas. É, Milky Win! Olha, esse jogo tá um pouco em inglês. Tempo curto? Não entendi. Mas espero que vocês estejam gostando desse vídeo. Mas peraí, será que foi muito certo pra falar isso ou... É, foi sim. Desculpe aí, mas bora. Agora defenda o caracol. Eu tenho que defender esse caracol de leite. E desci o caracol de chocolate que está aqui. Eu vou ficar na área ofensiva. Enquanto os meus companheiros ficam na área defensiva. Eu vou ficar aqui nessa área aqui porque ela é muito perigosa. Matei, agora é só atirando no caracol de chocolate. Lote aí, eu ganho muito ponto. Morri. Para o bem, ni. Nome tosco. Não dá pra mudar de armas durante. Antes disso. Agora vou pra aquela área que eu morri. E agora. Ah, não! Ele não pode entrar dentro daquela garrafa de leite. Morre. Morreu. Ixi. O primeiro caracol fica com zero de vida. Perde. Junto com o time. Ai não. Zoxel dá. Vai. E para aqueles fãs que estavam me pedindo para eu gravar jogos como esse daqui, então podem parar de reclamar. Porque às vezes irrita um pouquinho. Agora eu vou usar essa arminha aqui que eu pouco uso. Morri para esse cara com nome estranho. Infelizmente, por causa de direitos autorais, eu não posso falar. Agora, o Chocolate Coral. Acho que eu assim vou pronunciar. E esse carinha aqui. Vou rechargear esse... Se eu falei alguma coisa errada, me avisem. E ao que parece, o caracol leite vai perder. Então, vou pegar minha metralhadora aqui. Recarrega. Prontinho. O caracol leite ainda vai perder. Então, tenho que tirar mais HP do caracol de chocolate.
Essa conversa tá lembrando marca de chocolate famosa, que eu não quero fazer marca. Ai, ai, não. Meu HP tá em nível muito ruim. Morri. Pra um cara chamado Nome. Name em português quer dizer nome. Esse canal também tem algumas informações em inglês. Já que esse é um jogo que eu tô jogando no servidor global, se quiserem me encontrar, meu link é TurtleAlvio. Se quiserem encontrar pra jogar comigo aqui, é só pesquisar TurtleAlvio e convidar. Acho que é um daqueles jogos. Se quiser jogar com um amigo, tem que entrar no Facebook. E eu não tenho Facebook, então. Tira. Não. Entrou na garrafa de chocolate. Acho que tem que esvaziar, garra. Porque. Ah, não. Meu time tá perdendo. Caraca, vou fazer uma emboscada aqui pra qualquer um. Que usar atravessar a rota do caracol de chocolate totalmente aleatória. Oxi, a arma não tirou pra ele. Oxi, isso atrapassa. Teleporta, não é problema de Wi-Fi. Ah, morreu. Se ele morreu, não é hack. Sem problema de Wi-Fi. O chocolate caracol. Esse bicho tem bastante vida, pra, na minha opinião. Ixi. Esse Ben tá com um probleminha de Wi-Fi, viu? E o que parece? Meu Queen! Eu 14 de experiência. E eu sou brasileiro. Ou seja, isso. Nossa. Esse cara é de ranking maior que o meu? Acho que sim. Ixi. Tipo. Equipe versus equipe. Azul versus vermelho. Só que nesse jogo é Milk versus Chocolate. Cubane. Tá legal. Vou pegar esse caminho aqui que é bem secretinho. Um pouquinho secreto. Ai. Por que o cara renasce na hora? Tem três opções: lag, bug ou algum tipo de programa VIP que eu não conheço. Ao que parece, o meio que também tá ganhando. Ah, não. Um meme? Se tivesse mais anos, não daria. E só tem esse assalto aí. E os caras atiram. Não dá nenhum corpo. Caralho. Tem coisas que eu não gostei muito sobre esse jogo. É que. Olha só. Você pode rodopiar girando. Girando. Não é isso que eu tô tentando dizer, mas. Você rodopia. Tipo, é difícil explicar, mas um cilindro ao contrário. Tá legal, isso é difícil de pensar como é. Tá, vamos. Ai, oxe, os caras tem. Vou censurar esse mundo, porque eu não gostei muito disso. Não gostei de uma coisa nele, não. Opa, botão errado. Garrafinha de leite. Ah, o cara é gringo, é por isso. Então não vou reclamar nada. Deve significar uma coisa. Deadpool. Ah, não entendi.
minigame que tu tem que achar as garrafas de leite. Ou é pra... Ah, eu já sei. Tem que defender as garrafas de chocolate de deles. Porque senão eles pegam e vencem. O problema é que você fica muito lento quando pega uma garrafa de chocolate ou leite. Depende do teu time. Ixi, uma granada de leite. Ah não, pensa uma hora pra vir para spawnar. Porra de queda! O Kinjana Hall Refuse. Ele sabe o que acontece quando você perde. Então só tá fazendo. Ele tá pegando assim, ó. Eu sou mais forte que tu, mas todo mundo é igual. De acordo com. Direitos autorais. Ó, Benny! Ah, não. Não, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ele me matou no ar. Esse vídeo pode ser um pouco mais longo que os comuns. Mas podem ser duas a uma partida por vídeo. Compreenderam? É simples. E vai ser um empate. Ou vai pode definir. Ou vai ser empate mesmo. Vou pegar uma garrafa de leite. Pega a garrafa. Corre! Corre! Não, será que dá pra usar a habilidade especial? Ah, não! Fica bugado, mas dá pra usar. Oh, quase! Quase! Vai, ixi! Tomou! Essa partida tá empatada demais. Mas a habilidade especial na hora de pegar a garrafa. Ei! Ah, morreu! Só pra eliminar um pouco mais o lixo do mundo. Não. Morri. Tem mais 3 minutos e 20 segundos de jogo ainda. É, vai demorar um pouco. Vai, Milky. Não, deixa eu sair daqui, Neymar. Você não vai pegar suas garras. As garrafas de chocolate, não. Uma ação de munição que essa AK-47, não sei porque tá numa arma primária de nuvem, mas fazer o quê? Matei! Agora é só pegar a garrafa, pegar a garrafa. Ah, não posso tirar quando tô assim. É por isso que eu morri. Deixa eu pegar o caminho mais discreto aqui. Ah, não, eu tenho que correr. Ah, não sei. Agora carrega, vai. Plim. Oxê, meu time vai ganhar um ponto. Ela marquei ponto e vou ficar em primeiro lugar por causa disso. Carrega. Ixi, é tão bonitinho esse jogo. E sabe qual é o motivo de toda essa briga nesse jogo aí? A história é um pouco tosca. Mas fazer o quê? Tudo começou quando um pequeno leitinho e um chocolatinho estavam preparando uma tigela de cereal. Sim, tudo isso por causa de uma tigela de cereal. Só que a garota que tomava cereal não quis o cereal. O chocolate pensou que foi culpa do leite, ou o leite. E o leite pensou que foi culpa do chocolate. Aí ficou assim, essa discussão. Vai. Agora. Ixi, eu tô sem bom. Ixi. Não. Fica tranquilinha. Morri. O cara. Chocolatinho ninja morreu. Ele virou pó. Pó de chocolate.
Eu imagino as missões de espionagem desse mundo aí. Os caras se pintaram de marrom. Ah, não, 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 não. Outra granada. Bem. 4, 3, 2, 1, go! Essa musiquinha é legal. Poxa, por que tá sem música? Ah, o jogo não tem música não. Não dá pra dar habilidade de voar. Ah, é? Empate. Ah, eu não fui o MVP. Exit. Aperta X. Não, aperta a bola. Bem, gente, o vídeo tá ficando muito longo. E aqueles que queriam que eu jogasse algum jogo e envolvesse alguma arma. Tchau!